Bom dia, esse é o Visão Libertária de 25 de junho de 2019. Pessoal, ontem não saiu o Visão Libertária porque teve um problema com o meu voo. Cheguei super atrasado em São Paulo, simplesmente não deu tempo. Peço desculpas a todos, mas vamos lá, que esse é o primeiro Visão Libertária gerado diretamente de São Paulo, a segunda cidade mais importante de Banânia, ou pelo menos, a segunda cidade de Banânia mais conhecida no exterior. Notícia da Folha de São Paulo, comentada por Felipe Lange. Governo vai dar autorização para trabalho aos domingos e feriado. Governo vai dar autorização, chega a ser engraçado, né? Ninguém, evidentemente, é obrigado a trabalhar domingos e feriados. A relação de emprego é uma relação voluntária e você sempre pode pedir demissão do seu trabalho se esse não te agrada por qualquer motivo. Inclusive se, por exemplo, exigir que você trabalhe no sábado, domingo e ou feriados e você não quer trabalhar nesses dias. Mas a sanha dos parasitas públicos que julgam que trabalhadores são uma espécie de débil mental, incapazes de tomar decisões por si só e que deve ser ensinado e forçado conforme o padrão do parasita, o que o parasita público julga ser algo ruim certamente deve ser proibido para todo mundo. E não se pode dar a oportunidade do empregado escolher se ele quer ou não aquilo. O político tem que decidir por ele. Diante de um número simplesmente pornográfico de milhões de desempregados em Banânia, e lembre-se que os dados são subestimados, já que não é difícil encontrar uma pessoa que simplesmente desistiu de procurar emprego, a máfia promete um leve suspiro de liberdade. Tipo, eu vou ser legal com você, desempregado, e deixar você optar por trabalhar mesmo em situações que eu, parasita, jamais trabalharia. É óbvio que nenhuma, absolutamente nenhuma entidade, grupo de pessoas ou pessoa tem o direito de proibir alguém de trabalhar em um dia de semana, ou mesmo obrigar alguém a trabalhar em certo dia da semana. Muito menos máfias criminosas formadas por parasitas semicerebrados, cujas ideias de trabalho estão travadas em 1867. Ou melhor, que usam essas besteiras datadas para escravizar a população com imposto. As únicas obrigações existentes são o respeito à propriedade privada e aquelas previstas em contratos voluntariamente assinados. Fora disso, só existe gente que quer meter o bedelho na sua vida e acha que pode decidir alguma coisa melhor por você. Além de gerar mais empregos, a liberação de trabalho em qualquer dia também irá causar uma externalidade positiva. Imagina aquela pessoa que, justamente em um domingo ou feriado, precisa comprar algum bem ou contratar algum serviço específico, sei lá, sua internet fica com algum problema no domingo, ninguém está disponível para resolver o problema, então um prestador de serviço disponível pode simplesmente te ajudar muito naquele dia. E você pode ajudar a ele, com dinheiro. É importante o corte das normas estatais sobre saúde e segurança também, que são uma verdadeira burocracia soviética, uma reencarnação parcial maligna. O que seriam normas estatais se não regras artificiais criadas de maneira coercitiva? Além de serem antiéticas por definição, são completamente antieconômicas, já que a regulamentação estatal, por ter sido criado por um comitê de planejamento centralizado, apenas servem para aumentar o poderio do Estado e, assim, o aumento do orçamento que os burocratas e outros envolvidos nesse jogo sujo têm. O velho e amaldiçoado corporativismo que só cresce ao fortalecer de maneira maligna as corporações amigas do governo. Infelizmente, entretanto, a CLT, a carta fascista abrasileirada por Getúlio Vargas, permanece quase intacta e, pior, qualquer pequeno movimento feito para acabar com esse estorvo socialista é visto pelo pessoal do Leblon como estão querendo tirar os seus direitos. O que eles não contam para ninguém é que ninguém que ganhe medianamente bem recebe por CLT. Por que isso, né? Olha, porque isso é um bloco de cimento amarrado na sua renda. Impede que você negocie livremente condições entre você e o patrão que seriam muito melhores para ambos. Pense só no que estamos perdendo, no que poderíamos estar investindo se não houvesse uma CLT fascista, assim como um monopólio estatal sobre a justiça que não ajuda em nada. O número de empregos, a riqueza e todos os bens e serviços que deixaram de ser gerados simplesmente porque indivíduos estão gastando seu tempo, que é um recurso escasso, para somente cumprir essas determinações estatais abusivas. Mais que isso, a liberdade permitiria que as pessoas negociassem soluções individuais. Existe muita gente que não se importa de trabalhar final de semana. Existe muita gente que aceita correr riscos de bom grado. Por que essas pessoas devem ser proibidas de decidir se querem isso ou não? Ah, mas aí muge o senhor bovino gadoso. Mas agora os patrões me obrigarão a trabalhar no domingo e eu não quero. Olha, peça demissão e busque um empregador que não faça isso. Ah, mas todos os empregadores vão querer isso. Ok,
peça demissão e atue como autônomo. Existe uma infinidade de trabalhos e atividades que não requerem absolutamente nenhum fator de produção. O absurdo dos absurdos seria proibir outras pessoas de aceitarem trabalhar no domingo porque você não gosta de trabalhar no domingo. O mesmo vale para a jornada de trabalho, trabalho cansativo, trabalho em condições ruins e coisa e tal. Se a pessoa não está lá contra a vontade dela, ou seja, se ela aceitou aquele serviço de livre e espontânea vontade, proibir essa pessoa de optar pelo que ela quer é o pior que pode ser feito nessa situação. Ah, como assim? Você é contra a segurança no trabalho? Obviamente que não. Nenhum austro-libertário é contra a existência de regras ou mesmo regulações. Somos contra a existência de regras e ou regulações estatais coercitivas, pois elas não surgiram pela ordem espontânea, e sim por um mero decreto, um capricho de algum burocrata, que independente de boas intenções ou não, sempre gera estragos na economia. Uma empresa, uma entidade ou mesmo uma corporação no livre mercado tem todo o incentivo para prover segurança, inclusive no trabalho. Se você sofre um acidente de trabalho, o qual não estava previsto naquele contrato que você assinou, você pode simplesmente processar a empresa através da justiça privada. E mesmo que você tenha sofrido um acidente e aquilo estivesse previsto em contrato, você pode simplesmente se demitir e falar a todos ao seu redor que aquela empresa não se importa com a segurança dos seus funcionários, já que a liberdade de expressão só teria limite no respeito à propriedade privada, e pessoas teriam que agir racionalmente, inclusive em escolher acreditar ou não naquele relato, como já foi abordado por Walter Block no livro Defendendo o Indefensável. Esse decreto que permite o trabalho em sábado, domingo e feriados é um passo importantíssimo, sim. Quanto menos o governo se mete na vida do indivíduo, melhor para todos. Mas precisamos avançar mais, ou iremos nos contentar apenas com algumas migalhas de liberdade que o Estado nos oferece. Matéria do G1 comentada por Danilos. Dados do IR mostram que super-ricos têm mais isenções e pagam menos imposto no Brasil. Traduzindo, dados dos parasitas mafiosos mostram que as pessoas com maior poder aquisitivo têm menos chance de serem roubadas pela máfia. A matéria diz que uma distorção da tributação, que isso causa uma concentração de renda perceptível, fora ainda haver nitidamente uma diferença entre as alíquotas, entre os mais ricos e mais pobres, muge o senhor repórter esquerdista gadoso. Continua a reportagem dizendo ainda que isso ocorre por conta da existência de diversos bens não tributáveis, com uma leve conotação de que os mesmos deveriam ser tributados, e não o são. Ainda há uma palhaçada de uma declaração de uma parte da máfia, conhecida como IFI, Instituto Fiscal Independente, que vem fazer um breve comentário e acusa o sistema de tributação de iniquidade, ou seja, é injusto você tributar mais os pobres do que os ricos podem pagar mais, essas isenções não deveriam existir, deixa isso entre linhas a quadrilha. Já não fosse isso o suficiente, para aumentar o apelo à autoridade, chamam um sociólogo que ninguém nunca ouviu falar para dizer que o sistema tributário acaba acumulando renda. E antes disso ainda fazem uma pequena menção a servidores públicos. Mas lógico, não vão criticar servidor público, né? Só é camaradada deles lá. Jamais fariam a ligação que a grande maioria dos mais ricos no Brasil são ricos justamente por serem servidores públicos de altos cargos ou por serem amigos de servidores públicos de altos cargos. Olha, teve uma parte da reportagem que me chamou a atenção que foi essa. O modelo atual viola o princípio básico do imposto de renda, que é a equidade vertical e horizontal, pois trata iguais de maneiras diferentes. Eu concordo, mas daria alguns retoques à frase. O modelo atual viola o princípio básico do imposto de renda, que é o da equidade vertical e horizontal. O imposto pago por todas as faixas deve ser zero, pois qualquer coisa fora disso seria injusto. Outra coisa que me chamou a atenção foi esse câncer soltado por um dos especialistas entrevistados para a matéria a respeito da tributação de dividendos. Não é apenas a desigualdade que está em jogo. Tributar as transferências de lucro pode aumentar investimento. Custo zero para distribuir lucros, as empresas não têm incentivos para reinvestir. Com isso, a produtividade brasileira fica estagnada. Se houver tributação, empresários vão pensar mais no longo prazo, afirma o senhor Gadoso. É possível se notar o nível desse pessoal. Só de ouvir isso, sem nada acrescentar, Keynes aplaude de pé essa merda e tem múltiplos orgasmos. No final das contas, é um bando de idiotas, com ideias estúpidas que estão discutindo o quanto você vai ser assaltado. Eles discordam do modelo atual, alegando que ricos devem ser roubados mais a fim de termos equidade, pois é injusto roubar dos mais pobres mais do que os ricos. O que eles esquecem é que os ricos são também os mais poderosos.
Então, inevitavelmente, os ricos vão dar um jeito de jogar a tributação para os pobres. Empresas, dividendo, remessa de lucro, nada disso é taxado de fato. Qualquer imposto colocado nisso vai simplesmente resultar em aumento de preço ou diminuição de salário. Todos, sem exceção, inclusive aí os responsáveis pelo texto, demonstram, além de clamor por essas mudanças, um desconhecimento total sobre a economia. Como se aumentar os impostos dos ricos não fosse afetar justamente os pobres, como se forçar dinheiro a permanecer nas empresas, não permitindo assim que os empreendedores e investidores aloquem este capital em necessidades mais urgentes, não fosse resultar justamente em uma distorção que gera escassez. Hayek adora a ignorância desse tipinho. O imposto de renda é uma das coisas mais absurdas que existem. Todo imposto é um absurdo, mas o imposto de renda particularmente é algo que não faz nenhum sentido. É na cara dura a máfia dizendo que tem sobre você direito de propriedade, descaradamente. Em última análise, trata-se de uma alegação que nós somos escravos desses parasitas mafiosos. Vamos agora aos tapas libertários. Il capo de tutti capi, Bolsossauro, em um arroubo de complexo de superioridade comumente apresentado pelos líderes mafiosos estatais, il capo máximo se acha capaz de definir as terras dos indígenas. Como se alguém diferente da própria pessoa pudesse definir a sua propriedade privada, e como se propriedade privada precisasse de definição na forma de um papel rabiscado por alguém. Não importa o quão bem intencionada é uma pessoa, ela nunca vai ser capaz de delimitar adequadamente as propriedades de outrem. Sempre acabará delimitando por um critério subjetivo, como esforço, gênero, descendência, ou como na antiga União Soviética, ser integrante da nomenclatura. Propriedade privada é um conceito inato desenvolvido por várias espécies, inclusive os humanos, com o objetivo claro de garantir a paz social. A coexistência de pessoas em uma sociedade com um mínimo de conflitos só é possível devido à propriedade privada. Trata-se, portanto, de um conceito justnatural conhecido. A única maneira de se definir a propriedade privada é por critérios objetivos, sendo que esses já existem desde o Iluminismo e podem ser encontrados no livro O Segundo Tratado sobre o Governo Civil, do John Locke. Segundo Locke, a propriedade é um produto da mistura do trabalho com a terra, no que se dá a apropriação original ou famigerado homestead. Esse mesmo conceito pode ser atingido por um outro caminho, jus racional, através da ética argumentativa de Hoppe. O primeiro a se apropriar de algo, usando aquele bem escasso, é o seu proprietário em desfavor de todas as demais pessoas. Desculpa aí, Bonoro, você e seus amiguinhos da máfia podem rabiscar esses papeizinhos aí o quanto vocês queiram. A propriedade dos índios é garantida porque eles foram os primeiros a usar a terra, a delimitá-la e a defendê-la. Ah! Mas e o homem branco então tem que devolver tudo para os índios? Não, cara pálida, dá uma olhada no vídeo quais terras são dos índios. Não tem isso não. Tapas libertários de hoje foram feitos com apoio de Arthur Alves. Obrigado pela audiência e até a próxima.